Então, rapaziada, hoje eu vim trazer para vocês aí como vocês podem deixar aí do jeito que eu tô mostrando, beleza? É o sangue colorido para vocês aí, beleza? E bom, eu vou estar ensinando passo a passo, é bem fácil na verdade, vocês não vão precisar de muita coisa, beleza? Rapidinho e é isso. E bom, já tô aqui no meu na minha área de trabalho, né? Rapaziada, o YouTube, ele às vezes não gosta dessas paradas assim que eu libero. Então, eu vou estar deixando o link na descrição do meu Discord, beleza? Que aqui vai estar, além de estar o arquivo, vai ter outras coisas para vocês fazerem, rapaziada. Aqui tem vários canais, tem informações do canal, a aba comunidade, áreas para vocês falarem também, se vocês quiserem. Jogar, conversar com o pessoal costuma entrar aqui, agora não tem, agora tem pouca versão online, mas o pessoal costuma ficar aqui toda hora para conversar e jogar. E aqui também vai estar o sangue de papel personalizado, rapaziada. E futuramente vão ter outros drops, como som da arma, skin pra arma, som dos passos, uma porrada de coisa. Beleza, mas por enquanto só tem sangue personalizado, que é esse aí de confete, que é o que geral usa no 5M. E bom, vocês vão clicar aqui e baixar. Beleza, rapaziada? Clicou aqui, baixou, já vai ter o arquivo. Entendeu? E rapaziada, vocês vão. Quando você acabar de baixar o aplicativo, vai vir o IRAR, obviamente. E vai ter essa pasta aqui e esses blood, não sei o que. Agora eu vou te ensinar como colocar ele no 5M. É muito fácil, rapaziada. Você vem aqui, abre o local do arquivo, 5M Application Data. Citizen, Common, Data. E rapaziada, aqui eu já tenho a pasta Effects, beleza? Que são os efeitos. Mas na verdade vocês têm que criar. Vocês clicam aqui, vem aqui, ó. Novo, pasta. E coloca o nome de Effects, beleza? Aí vocês vêm, clica aqui e arrasta esse ícone aqui pra cá, beleza? E é basicamente isso, rapaziada. Bem fácil. Você vai iniciar o 5M, você já vai estar lá com as paradas todas. E bom, eu recomendo vocês, rapaziada, a quando vocês entrarem, vocês ficarem aqui no servidor, beleza? Porque eu costumo falar com todo mundo, gravar vídeo com vocês, entre outras coisas, beleza? Servidor aí já tá, acho que com 40 pessoas, beleza? E se Deus quiser, a gente vai crescer mais aí no Discord. E é isso, rapaziada. Se vocês gostaram do vídeo, se inscrevam, deixa o like aí. E até a próxima, porque eu vou trazer vários conteúdos aqui em relação ao 5M, a baixar som de arma, essas coisas assim. E é isso, rapaziada. Tamo junto.